Fazer assim também, ligando tudo, né? Esse link 30 aqui dá pra fazer ele ligando ou palhetando, tá? É, eu prefiro ligando, mas eu coloquei, dá pra fazer treinar dos dois jeitos. Tomar cuidado que a Blue Note é a nota que termina, que se for resolver, tem que resolver em outra, mas a aplicação fica para outros vídeos. Tô fazendo ligando aqui, mas na tablatura tá Selic tá 35, ele tá palhetado, tá? Thank you.
Esse slide que está no 2x3, casa 2 e 3 aqui, pode ser de qualquer lugar.